Estômago alto e barriga grande acabam com essa receita de shake de limão. Emagrece muito! Acaba com o estômago alto, elimina a gordura e zera a sua barriga, sem precisar fazer esforço e sem precisar fazer dieta radical. Vamos lá que eu vou te mostrar a receita, baseada no canal Diva aos 50. Então, se você já gosta desse conteúdo, já me segue aí. Bora? Então você vai precisar de 2 ingredientes que você tem aí na sua casa, tá? Que são 2 limões descascados, mas pode deixar um pouquinho do branquinho, tá? E 300 ml de água fervente, ó, bem quente. Então eu vou picar esse limão aqui e colocar no liquidificador junto com a água quente, ok? Então vamos cortar aqui. Acabei de bater, agora eu vou coar esse shake aqui, tá? Com água quente no mão. Coe, porque senão você não vai conseguir tomar. Prontinho, aqui está pronto o nosso shake. Você vai tomar ele assim, quentinho mesmo, tá? Como que você vai tomar? Presta bem atenção. Você vai tomar 40 minutos antes do almoço e 40 minutos antes do jantar. Então faz aí na sua casa, tá? Tome todos os dias.